Começou. Olha ali, ela tá ali também. Ah, eu acho que eu preciso focar mais nos outros personagens que apareceram. The last one, man. All my comments. Você não gostei não, você não gostou. Olha, um personagem. Aí, ó, personagem que eu fiquei fazendo, na verdade. Incredible, all these energized. Like, ending for every Head on blood? It's ridiculous. Olha, caramba. Essa aí parece bem gore, né? Tipo assim, algumas partes de gore, eu acho. Olha. Hey, no BS though. These visuals are on point. Who directed this? Jesus. This look like a straight up revolution. This is ending. It's not even my second favorite song. Oh, no, that's sexy as hell. What does that horse mean? Bacana. Is that a Whoa, devil? what's that unicorn horse made out of? Like, what is this? Tem um Kaleidos bagulho, dome? né, que te deixa... Shit am I looking Ai, não sei at? explicar como que é isso. Meio ilusão, né? Wow, that is cool. It's not even over. Hey, low-key, Bem... this baby, this is definitely top 3 already. Nossa, que bacana. Horse still at the bottom though. Incredible. Oh yeah,